vim falar com seu marido. Poderia, por obséquio, me chamar a senhora Maria Isabel? Nesta segunda, 3h15 da tarde. É mentira! Fugiu pro Rio de Janeiro e teve o bebê! A Petúnia me confirmou tudo. Nos mínimos detalhes. Acabou a farsa! Acabou! Átila coloca Maria Isabel contra a parede. Me fale a verdade. Aonde está Jasmin? O que fez com a minha filha? Escrava Mãe. E 15 para as 10 da noite. Você acompanha as emoções finais de Jesus, penúltimo capítulo. Mas o Espírito Santo virá sobre vocês.